Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, esse vídeo foi retirado das lives que estão rolando lá no canal do Twitch, então se você ainda não segue lá, é só procurar @loucobaltar. Para você que já segue e quer de alguma forma ajudar o canal, você pode assinar o canal via Twitch Prime e ter todos os benefícios do Amazon Prime e ainda ajudar o streamer nessa batalha diária que é streamar. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Vamos lá, galera. Vamos dar continuidade a esse game doido. Vamos lá. Sejam todos bem-vindos, todo mundo que está assistindo. Só recapitulando a história, a gente estava atrás do Tommy e, porra, acabamos encontrando o Ricardo O'Hara. Caralho, nada a ver, né? Ricardo O'Hara já engravidou a menina para ele ter certeza de que ela não vai recusar a faculdade de medicina. Enquanto isso, a Ellie está correndo atrás de uma clínica de aborto para a Dina, que está grávida. Do Ricardo O'Hara, ou seja, todo mundo atrás dos seus interesses próprios. Vamos lá. Route 5, that away. Follow Route 5. Track down Nora. Get her to tell me where Abby is. Easy. Cara, instalador é o peido, mano. Instalador é o peido, mano. Mais um ali. Será que eles vão ouvir se eu quebrar isso aqui? Vão, né? Deixa eu ver qual é esse. É instalador também essa porra, né? A não ser que eu dei um tiro na cabeça dele. Não tem outra entrada. Fazer merda. Vou fazer merda. Right.
Caralho, tem muito, mané. Podia ter dado só um tiro de 12, né? God damn it. Lista de alvos da WLF. Viu? Precisava matar ele, mano. Lewood, segue a lista de desertores. Jin Song Huang. Mulher 1,62m asiática. André Domingues, Chris Marsh, Adam Peters. Sabemos que alguns dos suprimentos roubados continham armas. Muito cuidado. Preferimos que os desertores sejam capturados vivos. Mas não se arrisquem. Ao menor sinal de perigo, podem neutralizá-los. Se eles quiserem tanto sair, a gente podia ter dado um jeito. Se eles queriam tanto sair, a gente podia ter dado um jeito. Mas não podemos tolerar deserção e roubo. Que eles sirvam de exemplo. Longa seja a sua sobrevivência e rápida seja a sua morte. Boa sorte, Isaac. Homem de 1,87m. É o Ricardo Lázaro, né? Aquele Jesus lá que tem o canal. Fio. Pô, ela não sobe, mano. Ela subiu. Aí fodeu. Vai ser aquele ali, né? Será que aqui tem algo? Tem. Prendeu? Descer mais e aprende aqui. Foi. Valeu aí, subs, que tenho que ir acima da média. Mais uma carta.
Simão, espero que você nunca leia este bilhete. Espero poder amassá-lo e queimá-lo quando você voltar pra gente. Já faz não sei quantas horas desde que você saiu. Eu fui te procurar e um pessoal encapuzado me avistou. Eles gritaram comigo, me chamaram de pecador e começaram a atirar. Eu voltei correndo e bloqueei a porta. Só ouço o barulho da chuva, mas meu medo é que eles ainda estejam por aí. Será que é melhor eu correr? Será que é melhor eu ficar? Eu me sinto paralisado. Should I stay or should I go? Desculpa por ter ficado tão doente. Desculpa por ter te deixado ir ao hospital sozinho. Desculpa não ter ficado escondida que nem você falou. Se alguma coisa me acontecer, eu quero que você saiba que eu te amo. Por favor, volta. Estou muito assustada. Paige. Chief. Isso aqui é pro DK, né? Amin. Another note. Eu preciso de uma arma, né? Eu quebrei meu taco, né? Vamos lá. Dear brother. Eu empacotei tudo, mas a Fedra já começou a mandar gente nos ônibus e eu não faço ideia de onde foi que você se meteu. Se eu já tiver ido, quando você chegar, guardei alguns pertences no cofre. Talvez seja excesso de zelo meu, mas a Fedra vem confiscando tudo em nome da quarentena. Parece cilada. A combinação ainda é o nosso aniversário de casamento. Já faz 30 anos. Mas você deve se lembrar quando foi, né? Te vejo em breve. Com amor. Ellen. Fudeu, Ellen. É 10-08-13. Então pode ser 08-10-13, vamos ver. Pode ser o dia do. O ano, né? Que ela se casou, né? Então é 10/08/83. What have you got for me? Still filled with supplies. Só não tem comida, né, Ellie? Opa. Bom, e tem um arco também, ó. E cara! We're not going back, understand? Follow me! Ah!
Found him? We're not going back! Merda. God damn it! Ué, cadê o outro? I know you're out there. You're done. Porra, L, caralho. Tá sem munição, mano. There's the hospital. Fuck. Thought I'd be closer. Cala, longe pra caralho. Novo registro no diário. Ah, tem história do O'Hara. Vamos lá ver a história do O'Hara. Isso aqui a gente já leu, né? A história do O'Hara. Jesse veio, ótimo. Ele pode ajudar a proteger a Dina. É bom ter ele aqui junto pra enfrentar a WLF. Talvez ele consiga ajudar a gente a achar o pessoal mais rápido. Não vou ouvir nenhum pio sobre voltar atrás. Lake Hill, Seattle Hospital. Acho que é aqui. Partiu procurar a placa vermelha grandona. Seja bem-vindo à Slow Run mais lenta do Brasil. É, aqui é Slow Run, filho. O banheiro é foda, nunca tem nada e sempre tem um bicho. Fucking wolf. Serves you right. Lobo de merda, bem feito. Porra, eu não gostei desse lance dela andar rápido mirando não, mano. Que eu era acostumado a andar devagarinho. Agora tem que ficar controlando. Caralho, que porra é essa? Fuck me.
Esses enxergam ou não? Prime, mané. Valeu aí, Michel Honorato. Sem fazer barulho, né, Ellie? Caralho. Ou silenciador. Acho que o silenciador deve tirar mais dano, né? Será que eu vou me atacar, cara? Não consigo ver, mano. Eles estão vendo pra cima de mim, cara. Tô com munição nessa porra? Tô. Ainda tem mais uma, né? Tá aqui, filha da puta. Ainda tem mais, mano. Acabou minha shotgun. Eles me acertaram.
estão correndo por aqui, mano. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Pior que essa arma aqui é foda, não é pra perto. Eu só tenho um tiro de shotgun. E aqui deve ter muita, muita coisa. Matei, né? Cara, esse jogo é muito foda, cara. Vai tomar no cu, maluco. Tô nem ligando mais pro Joe. Foi pro saco. Tô nem ligando mais pro Joe. Aquilo ali é bicho? Não, uma cadeira, mano. Merda, merda, merda! Não morreu, cara. Tô suando pra caralho, mano. Caralho, tem mais um ali, cara. Bota a cara, Mr. M. Caralho, que merda, cara. Se a shotgun tivesse munição... Será que por aqui não tem? Até um taco.
Tira nele, cara. Não foi todos não, ainda tem mais, eu acho. Eu achei que aqui fosse ter. River. Pô, por que que ela, em vez de levar essa faquinha, ela não levou um facão, né? Ai, caralho, fodeu. Okay. Head down to the street. Ai, caralho, tá cheio de bicho aqui. Tô só ouvindo o barulho. Ó, tem um lá, ó. E aquele chorão, né? Chorão? Caralho, me fudeu. Ah não, voltou tudo. Voltou tudo. Agora fodeu. Instalador é foda, instalador peido. Merda! Esquecer todos os meus tiros, cara. Caralho, pegando fogo, cara. Ah,
Pô, eu gastei minha munição toda ali, mané. Prime, mané. Thiago 007. Valeu aí, cara. Gotta be a way out of here. Here we go. Shit. Ai, caralho. Caralho, maluco. Calma aí, Ellie. Senta aí, mané. Caralho, falta pra caralho. O temido parque, mané. Olha isso, maluco. Que isso, cara? Que esses caras fizeram, maluco? Shit.
Cara, não dava pra tu ver nada, cara. Vira de costas, filha da puta, vira. Merda, cara. Cara, ele tem muito tiro, mano, que vem. Merda, errei. Merda, cadê o cara, mano? Com medo de meter a cara aqui.
entender, cara. Jesus. These must be the scars. Doesn't matter. Hospital. You better not have strung Nora up. Cara, no índio Tupinambá. Here's the road to the hospital. De uma centro de recuperação de desastres. Eu tô sentindo falta de uma parte à noite no jogo. Ainda não teve. Valeu aí, Gabriel SL. Valeu aí, galera que tá virando Prime, hein, cara. Porra, ajuda pra caralho. Três, cara. Now he is free. Now he is free. Search for stragglers. May she guide us. Caralho.